externa inteligente exevis h8c tudo que você precisa saber em um único vídeo saudações meu automatizado seja muito bem-vindo a um super review aonde eu vou te demonstrar tudo que você precisa saber sobre uma câmera inteligente em especial sobre h8c realmente é uma câmera que não tem concorrentes no mercado em face da qualidade das funções e funcionalidades que eu vou demonstrar neste vídeo Então para não perder nenhuma informação, não esquece de seguir o nosso perfil Conheça e Aprenda, presente em todas as redes sociais. Como funciona a sua nova aquisição? A câmera H8C Exevis. É uma câmera inteligente que se conecta na sua internet através do sistema cabeado ou do sistema Wi-Fi. E através desta conexão, você consegue ter acesso às imagens de qualquer lugar do mundo. Celular, tablet, computador, Fire TV, Echo Show. Sim, de maneira online, dentro ou fora de casa, no 3G, 4G, 5G. As suas câmeras podem estar no Brasil e você está lá em Nova York e Orlando, curtindo a Disney, não importa. Vai funcionar as suas imagens. Você vai conseguir visualizar e receber as notificações em tempo real a câmera h8 exevis ela tem uma visão de 360 graus ela gira totalmente para um lado totalmente para o outro ainda gira para cima e ainda gira para baixo lembrando que você pode visualizar as suas imagens em tempo real de qualquer lugar do mundo você pode visualizar as imagens gravadas de qualquer lugar do mundo essas imagens são gravadas tanto no cartão de memória Quanto nas nuvens vai depender da sua preferência. Você pode receber notificações toda vez que houver um intruso em uma determinada área, uma determinada localidade onde a sua câmera está instalada. Mas afinal, o que a minha nova câmera Ezevis H8C pode fazer? É uma câmera que possui diversos recursos de segurança e monitoramento, fazendo com que isso traga maior tranquilidade para você e para a sua família. Ela tem visão colorida de até 20 metros. Sim, na própria câmera ela tem dois refletores que iluminam o ambiente. Mas Ícaro, o um intruso está a mais de 20 metros. Aí ela vai ligar a visão infravermelho, que é aquela imagem preto e branco, que alcança até 30 metros. No modo de visão noturna, você pode deixar de forma automática ou de forma manual. Mas resumidamente, como funciona na prática? Quando você deixa no modo automático, a câmera pela inteligência artificial vai analisar se o intruso está muito longe ou ele está próximo. Se ele estiver próximo, vai ligar os refletores e você vai ter uma imagem colorida. Se estiver muito longe, vai ligar o infravermelho que tem um alcance maior de até 30 metros. Você pode definir esses três modos. Só preto e branco só colorida ou de forma automática. Este modo é o que eu recomendo para você. Ela também consegue identificar pessoas, permitindo que há um rastreamento automático da pessoa. Para onde a pessoa andar, a câmera vai girando e vai perseguindo esta pessoa para que ela não saia do seu ângulo de visão. E quando ela encontra uma pessoa, te permite criar rotinas. Dentro da Amazon Alexa, permite criar rotinas. Dentro do IFTTT, na questão de segurança, ela tem vários tipos de alarme. Um alarme sonoro bem longo e bem intenso. Ela tem um alarme sonoro mais curto, mais breve. E ainda, e o diferencial que não tem em nenhuma outra câmera, um alarme personalizado. Como funciona esse alarme personalizado, Icaro? Você tem até 10 segundos para gravar uma mensagem. E a mensagem que você gravar, a câmera vai reproduzir. Você não é bem-vindo aqui. Sugiro que vá embora em quanto tempo. Aproveita esta oportunidade única. H8C ela tem um áudio bidirecional. Esse áudio bidirecional de forma mais simples. Você pode fazer uma videochamada, você pode conversar com a pessoa normalmente como se fosse uma ligação. É claro que se você tiver no celular, no tablet, no Fire TV. Você vai estar vendo a pessoa, mas a pessoa não vai estar te vendo. Principalmente é, na área externa, né? Você colocou sua câmera para monitorar sua casa. Alguém apertou a campainha. Você conversa normalmente com a pessoa. Ela não precisa saber que você não está em casa. Você não precisa falar "ou oh, eu não estou". Você pode simplesmente falar "daqui a pouco te atendo", "volta outra hora", "estou ocupado". Enfim, como funciona o armazenamento da câmera Exevis H8C? O armazenamento Pode ocorrer de duas formas. E o diferencial desta câmera em relação às concorrentes. As concorrentes não fazem isso. Isso mesmo. A Exevis é a única que faz isso. Ela tem um armazenamento simultâneo. Isso mesmo. Armazenamento simultâneo. Tanto nas nuvens quanto no cartão de memória. Ou seja, você tem um backup. Acabou a internet, por algum motivo perdeu a conexão com a internet. Logo, as imagens não vão ser armazenadas nas nuvens. Porém, você colocou um cartão de memória. As imagens serão armazenadas no cartão de memória. Por um motivo, o cartão de memória corrompeu, estragou. Sendo que cartão de qualidade, você não vai ter esse problema. Ou Minimiza este problema. Deu problema no cartão? As imagens estarão armazenadas nas nuvens. E lembrando que você pode fazer esse teste de forma gratuita por 7 dias. Posteriormente, no oitavo dia em diante, esse serviço é pago. Tá bom? E complementando a parte de cartão de memória, ela suporta um micro SD de até 512 GB. Lembrando, cartão sempre de qualidade, eu vou te deixar o link de alguns cartões que eu sugiro para que você adquira com confiança e você não tenha problemas com as imagens. Esta câmera, além de ser 360 graus, ela tem um zoom, mas lembre-se que o zoom é digital, não é zoom óptico. E quero qual é a diferença entre zoom digital e zoom óptico? O zoom digital é como se fosse no celular, você vai ampliando uma foto, ampliando, ampliando, ampliando até você enxergar alguma coisa. No zoom óptico, é a própria lente da câmera que se aproxima, tá bom? Alguns modelos da Ezeviz têm um zoom óptico, que é o zoom de lente. Esse zoom, ele não distorce a imagem. Este modelo H8C da Ezeviz, que está neste vídeo, é uma câmera com Full HD. Mas lembre-se, também tem H8C com qualidade de 2K. Então, quanto maior o megapixel, mais um você vai conseguir maior definição por consequência. Eu preciso de internet. Para visualizar as imagens da câmera Ezviz H8C ou qualquer outra câmera inteligente da Ezviz, um famoso depende. Se você estiver fora de casa, sim, tanto o seu celular, tablet ou computador precisa ter internet, bem como a sua câmera também precisa de internet. Se você estiver em rede local, dentro da sua casa, sua câmera conectada no seu roteador, seu celular conectado no seu roteador, você consegue acessar as imagens no modo local, simples assim. Então fora de casa, necessariamente internet, dentro de casa não precisa de internet porque ela funciona em rede local, sem gastar dados, sem gastar informações do seu dispositivo. Qual o tipo de conexão que ela tem com a internet? É o Wi-Fi ou cabeada? Sim, se você configurar ela via Wi-Fi, você não vai conseguir fazer ela funcionar, caso você conecte o cabo. Se você conectar o cabo, o Wi-Fi também não vai funcionar. É uma ou outra no momento da configuração. E sim, já é um ponto de crítica, mas certamente através de uma atualização a Exivizos vai resolver isso. Já passei um feedback. Então é o ideal ter as duas conexões simultâneas. Você vai lá conectar no seu Wi-Fi. Por algum motivo o Wi-Fi desconectou, ela vai ter o cabo. Mas lembre-se que os dispositivos ele sempre preferem o um cabo. Então vai lá o cabo conectado. Por algum motivo o cabo foi rompido, cortado. Ela poderia se conectar no Wi-Fi. Mas não é assim que acontece. É uma ou outra conexão. Como armazena as imagens, pelas nuvens, pelo cartão micro SD. Você está assistindo a imagem em tempo atual. Celular, tablet tá, ou computador, tem a opção gravar. Então, quando você coloca gravar no celular, a imagem, a foto está sendo capturada e gravada no seu celular ou no seu tablet, ou no seu computador, certo? Além disso, também vai ficar gravado no seu cartão de memória. O acesso da câmera H8C pode se dar pelo NVR, sim, que ela tem um protocolo on celular, tablet, televisão e ainda Fire TV Echo Show. Então você vai ter acesso às suas câmeras de diversas formas. Então não tem motivo para você dizer, eu não consigo assistir às imagens da minha câmera inteligente. Não tem como você falar isso. Não, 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 não. Não tem como. Porque são muitas formas. Celular, tablet, televisão, Fire TV, NVR, Echo Show. Vamos falar um pouco sobre a instalação. A instalação dessa câmera é uma instalação simples, não demanda um profissional. Sim, profissionais vão ficar com raiva neste momento, mas a verdade é que não precisa. Embora, meu amigo profissional, você tem que ter em mente que profissional bom não fica sem serviço. Profissional bom sempre vai encontrar um cliente que não queira ter esse trabalho. Basicamente, a câmera já vem com suporte, você vai fixar o suporte na parede ou no teto, conectar a sua câmera de serviço no suporte, que é um encaixe. Posteriormente, você vai ligar ela na eletricidade, que já acompanha uma fonte. Depois, você vai conectar ela no Wi-Fi ou no sistema cabeado. Utilizando o aplicativo Exevis. Só isso, nada mais que isso. Simples assim. Gostou? Comenta aqui se você consegue fazer uma instalação desta câmera inteligente. A câmera inteligente H8C da Exevis é planejada para uso externo, suportando chuva, sol, neve, frio, enfim. Mas lembre-se, ela também pode ser utilizada. Segurança das imagens da câmera Exevis. A Exevis tem um protocolo, ela se preocupa bastante com esse sistema de criptografia, ela faz criptografia de todas as imagens. Você pode observar que toda vez que você vai conectar a sua câmera Evee, ela pede uma senha que você libere essa senha para ter acesso. Então, assim, a Evee se preocupa bastante com a sua segurança. Ai, quero é totalmente inviolável. Nada nesse mundo conectado na internet é inviolável. Qual a melhor câmera inteligente para uso externo, meu automatizado? Já testei diversas câmeras, tá? De todas as câmeras que eu já testei até hoje, a H8C é a melhor que eu já testei, que eu já fiz vídeo. Tem outros modelos mais modernos, mais sofisticados da EZFI? Tem. Mas no dia a dia, essa câmera ela tem um excelente custo-benefício. E sim, vale a pena você adquirir. E por isso eu vou deixar o link aqui embaixo para te ajudar. Nessa decisão e nesta compra. Bom, concorrente para H8C Exevis é difícil, mas temos câmeras similares, câmeras que se aproximam em face das características. Se aproximam, não quer dizer que chegam aos pés da Exevis. Temos algumas concorrentes. A Tapu C320WS, embora seja uma câmera fixa não é 360 ou seja não tem um alto rastreamento ela também não tem um programa de computador então já vai limitando as funcionalidades em relação a H8C temos outra concorrente Intelbras IM5 mas esta fica a desejar em vários aspectos vejamos ela não tem visão colorida ela não funciona com Tt ela não tem áudio bidirecional você não consegue conversar com a pessoa ela não tem sistema de alarme visual e sonoro, como a Ezeviz tem, né, que fica a luz piscando e as funções né, de áudio pré-programado ou aqueles áudios já pré-definidos pela Exevis. Então, sim, tem concorrência? Não tem. A Intelbras IM7 ela suporta um cartão de apenas 256 GB. Já a H8C Ezevis suporta até o cartão de 512 GB. A IM7 também fica a desejar no modo noturno. Ela tem uma visão de até 20 metros. Mas a H8C Ezevis, até 20 metros ela utiliza imagem colorida. De 20 a 30 metros, ela utiliza a preto e branco. Olha só, 10 metros faz muita diferença. E ainda tem a qualidade, né? Até 20 metros tem a imagem colorida. Que a outra não tem. As câmeras da Intelbras normalmente ela tem um problema muito chato, que é o atraso na conversa. Lembra do áudio bidirecional que você pode conversar com a pessoa? Sim. Na Intelbras há um delay muito grande do áudio de até 3 segundos. Então torna-se impossível você conversar com a pessoa. Tem um diálogo. Se lembra que eu te falei que a pessoa não precisa saber que você está em casa? A Ezeviz, ela não tem atraso no áudio, é áudio simultâneo, real, e tempo real. Então a pessoa não consegue saber se está em casa ou não. Já em Telbras, você fala, o áudio demora até 3 segundos chegar lá, a pessoa responde, volta. É como se fosse um walk toque, não é uma conversa contínua, não. Outro detalhe bem simples: para funcionar o Picture in picture que aquela telinha pequenininha enquanto você utiliza o celular na Então é pago essa função tu acredita nisso só para você ter a telinha da sua câmera no cantinho lá enquanto você utiliza suas redes sociais você paga por isso é um absurdo ter isso é, é um absurdo mesmo você não poder ter a telinha lá da sua câmera monitorar a sua criança o seu filho a sua empresa em tempo real e ter que pagar só para ter a imagem ali no canto Puxado, não né? E agora vamos para as considerações finais. É a melhor câmera inteligente externa que eu já fiz o teste. Sim, recomendo. Já deixo os links aqui da versão Full HD e da versão de 2K. Há uma crítica quanto à atualização da conexão Wi-Fi ou cabeada. Deveria ser Wi-Fi e cabeada, né? Deveria ser e, e não ou. Ou seja, quando uma conexão falhasse, tivesse outra conexão funcionando, então a Zebis lança uma atualização para tirar o ou pelo i. Tá certo? Tentei instalar o aplicativo Exevis TV no Fire TV 4K. Não funcionou de forma alguma. Porém, na minha TV Box, que é Android, eu consegui instalar o aplicativo da Exevis e por lá eu consigo monitorar a minha câmera. Inclusive, colocando as direcionais, consigo movimentar as minhas câmeras 360 através da TV Box. TV Box com sistema operacional Android. Zona de alarme, então. A zona de alarme em todas as câmeras Evis que eu já testei, nas câmeras fixas, funcionou muito bem. Então, por exemplo, eu quero que toque o alarme só se a pessoa subir em cima do muro. Então, na H8C Evis, isso não acontece. Ela não delimita. Qualquer pessoa que aparecer, em qualquer momento da tela, se o alarme estiver ativado, ela vai soar, certo? Ela não consegue separar, ela não consegue. Criar esta barreira, mas acredito e espero que uma atualização resolva isso o quanto antes. Isso é fundamental, Icaro? Não, mas é uma opção que deveria funcionar, certo? Você ficou aqui até este momento. E agora, vamos para o teste de imagem. Visão noturna colorida, visão noturna infravermelha e visão diurna com a plaquinha. E visão noturna. Eu desativei o modo automático para que a gente possa ter apenas o modo de infravermelho ativado. Tá bom? Como sempre, eu estou aproximadamente 6 metros e meio do local. E aqui a gente tem a nossa plaquinha, né? Geralmente a gente faz durante o dia, agora plaquinha à noite. Eu vou andando aqui, né? E você pode perceber. Que a câmera está girando, está me procurando. Então tem auto-percepção, inclusive na visão noturna. Lembrando que o áudio original, a imagem original, nada de edição. Certo? Aqui eu estou aproximadamente um metro da câmera. Se eu vir mais para cá, ela gira. Se eu vir mais para cá, ela também gira. Certo? Aí eu te pergunto: você já se inscreveu? Você já segue o conhecer e aprenda presente em todas as redes sociais? Ainda não? Então não perca o tempo. Segue o nosso perfil conhecer aprenda. Vamos lá, plaquinha. Mais ou menos 6 metros e meio. Vamos aproximando. Como sempre. Será que você já está conseguindo ler? Você notou alguma diferença entre o colorido e o infrared? Qual você acha melhor? Colorido ou infrared? Cara, a luz é muito forte. É forte de ponto de incomodar, tá bom? Lembrando que é uma luz mais para o branco quente, tá? Não é uma luz de branco frio, não. É mais puxado para branco quente de verdade. Vamos dar continuidade aos nossos testes, aos nossos exemplos de funcionamento desta câmera. Vamos lá para o teste básico. Áudio original e imagem original. Vamos ver se você consegue ler isso daqui. Fala para mim o que tem escrito aqui. Letras e números, como se fosse uma placa de um carro. Vou me ver, distanciando aproximadamente um metro. Aproximadamente dois metros. Três, mais ou menos. Quatro. Cinco. Estou a seis metros e cinquenta da nossa câmera, inteligente H. 8C da Ezeviz Full HD, lembrando que tem um modelo de 2K, tá bom? 6,50 metros áudio original, imagem original, não estou gritando, estou falando normalmente. Vou chegar mais ou menos a 5 metros de distância mais ou menos uns 4 metros mais ou menos uns 3 metros mais ou menos uns Dois metros e mais ou menos um metro. O que você me diz? Comenta aqui embaixo se você gostou. Agora conta para mim se você gostou das imagens. Você conseguiu ver muita diferença entre a imagem colorida, a preto e branco e a imagem diurna. Está aprovada a câmera? Comenta aqui embaixo que eu quero saber a sua opinião. Por fim, mas não menos importante, para você que ficou até o final, ela funciona no um protocolo Alphive ou seja você consegue armazenar essas imagens ainda além do cartão de memória além das nuvens no seu DVR no seu NVR certo seja de marcas da Zevis seja da marca similar a né que é a mesma coisa Haikvision seja de Intelbras seja outros protocolos que funcionam o protocolo Onvif está certo meu automatizado qualquer dúvida não esquece de perguntar aqui e não esquece de seguir o Conheça e Aprenda. Eu deixei esses dois últimos vídeos aqui para que juntos possamos conhecer e aprender muito mais. Eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!